Tudo bom. Meu nome é Dolores Cartier. Eu sou da congregação As Irmãs de Galileu, As Irmãzinhas de Galileu. Nós estamos aqui na sua cidade, no seu bairro. Nós estamos aqui a primeira vez. Nós viemos dar a palavra. A palavra do Senhor. A palavra do... Sim, dona Galileu. É, irmã Galileu, né? É irmã Galileu? Somos da congregação Irmã de Galileu. Nós Mas é irmã aqui... Galileu. Irmã Dolores. Irmã Dolores, então, o negócio é o seguinte, eu estava treinando aqui e eu estou atrasado, eu preciso treinar e não posso atender a senhora agora. 5 minutinhos, meu irmão, para me te dar a palavra, dizer para você que o mal está na terra, que o mal não pode vencer, meu irmão, que nós vamos lutar. Mas não é bem assim também, tem muita coisa boa na terra. O senhor está carregado, eu vejo, eu sinto carregado. O que a senhora sente, irmão? Que o senhor está carregado. Deixa eu lhe dar uma palavra. A palavra que o senhor mandou dar para o senhor. O senhor está aqui no capítulo para te dizer. Então, dê a palavra sentada. Mas, olha, tem que ser rápido, tá? 5 minutos, meu irmão. Rapidinho aí que eu tenho que treinar, tá bom? 5 minutos que eu vou ter que treinar. Tá bom, então. Eu vou desligar o gás ali e já volto. Senta aí. Então, irmã, o que a senhora estava falando? Então, meu irmão, em Jeremias já falava que o mal está na terra. Mudá está na terra. Meu irmão, o senhor dá licença para me terminar de falar? Oi, irmã, vai, fala. Por que, meu irmão? A coisa ruim está na terra, o esquerdo está na terra, o canhoto. Quem? O canhoto. Quem é canhoto? O bicho mau, o rabudo. O rabudo? O pé preto. Pé preto? Isso. O nudo? Isso, moço. O rabo preto. E existe isso, irmão? Existe, ele é o mal. Mas a senhora já viu? Já viu o nudo? Tá amarrado, tá já queimado. Já viu o nudo? Tá queimado, irmão. Queima. Mas se tá queimado, não tem que temer nada. Já tá tudo certo. Irmão, o senhor tá carregado. Eu sinto coisas ruins no seu caminho. Mas a senhora falou que tá queimado. Se queimou, acabou, né? Vou ler o salmo pro senhor entender. O castigo do homem perverso. Vai. Qual é? O infame, o prepotente, aquele que não acredita em nada, aquele que ri de tudo. Quem é sabe que o mal está na terra. Quem é esse que ri de tudo? É um bobo que está brincando com tudo, que não conhece a palavra do Senhor. Meu irmão, eu tenho uma promoção muito boa para fazer para o Senhor hoje. Estou vendendo uma Bíblia. Ah, estou tudo. Da congregação Irmã Galileu. Estou sem dinheiro. O Senhor lê essa Bíblia, seus caminhos vão abrir. Tá, mas hoje eu não posso comprar. Até passa outro dia que eu compro, tá? Irmão, o senhor tem que se abrir, tem que sentir a palavra do Senhor. Ô, irmã, mas eu não posso, eu não tenho dinheiro agora. Irmão, eu sinto, irmão, que o senhor não está bem. Tô bem, sinto. Ô, irmã, eu falei que tinha que ser rápido, né? O senhor tem que ir no nosso templo fazer uma limpeza. Qualquer dia eu vou aparecer lá, tá? O senhor tem que ir no nosso... Tudo que o senhor tiver de ouro para queimar. Tudo que o senhor tiver de dinheiro para queimar. Eu vou lá. Porque nós queimamos o mal. Tá bom, o mal está no dinheiro, o mal está no ouro, o mal está nas coisas mundanas do mundo, porque o mundo está carregado. Mas, irmã, deixa eu fazer uma pergunta para a senhora. Deus não é rico? Deus é nosso Pai maior. Mas Deus não é rico? Ele é o Pai, ele é o Filho. Mas Deus não é rico? Ele é rico de amor, de carinho para os seus filhos. Mas Deus não é rico? Quem é o dono do mundo? Jesus, nosso Pai maior. O ouro, o diamante, está onde? É não do tá homem. No... Isso é criação do homem. Não, é um mineral. O diamante é um mineral. Por quê? O ouro é um mineral. O ouro. É, foi Deus quem fez, está tá embaixo da terra. É tudo coisa do canhoto. Mas é preto. A terra não é criação de Deus? Irmã, irmã, não. Não fuja da minha pergunta. A terra não é criação de Deus? Irmão. A terra não é criação é de, Deus, de Deus? Então responde. De Deus. Então, o minério que está embaixo da terra não é a criação de Deus? Então... Tudo é criação de Deus. Tá, então.
Se tudo é criação de Deus, então ele é o ser mais rico do mundo. Irmão, é o ser mais rico do universo, porque a riqueza está toda aqui na Terra. O senhor é uma pessoa inteligente, que eu senti, eu sinto que o senhor tem inteligência. Então, irmão, venha congregar conosco, venha para nossa religião. Sim, eu vou lá, dá o endereço, deixa marcado aí. Irmão, eu estou gostando tanto da sua palavra, que o senhor é uma pessoa tão iluminada, que vou lhe oferecer a Bíblia. Ah, tá, obrigado. É de graça, né? É, oferecimento das irmãs Galileu. Oh, é bacana essa, hein? Pequenininha. É. E depois, é fininha, né? Essa é boa. O senhor, eu venho aqui, vou voltar, meu irmão. E quando eu voltar, eu quero que o senhor... Eu gosto de livro assim, fininho, sabe? Irmão, Zana? Isso não é um livro. Isso é o livro mais antigo da Terra. É, então, mas é um livro, né? Irmão, é o livro mais vendido no mundo, sabia? Sabia, meu irmão. E é o menos lido. Então, meu irmão, eu já li esse livro 3 vezes. E várias vezes eu penso, eu raciocino. Por quê? Porque o mal está na Terra. Vamos queimar tudo, porque Deus vai queimar. Os Galileus vão queimar, as irmãs Galileus vão limpar a Terra. Nós vamos ser limpeza geral na Terra, meu irmão. Eu vou, mas eu volto. Tá. Eu vou, eu volto, porque eu estou sentindo que o Senhor vai ser um grande irmão Galileu. Mas não precisa voltar, porque eu vou lá na igreja, não precisa voltar. Não, meu irmão, porque o Senhor, quando é o dia da semana que o Senhor pode congregar comigo, meu irmão? Eu vou, quais são os dias lá? A semana toda, de segunda. É que eu estou com um pouco de pressa, sabe? Eu preciso... O senhor podia parar de estar brincando quando eu falo, meu irmão. Eu preciso treinar. Meu irmão, isso aqui tá com mal. O tinhoso tá nele. Não tá, não. Tá, o tinhoso. Tá, não. Tô muito emocionada, meu irmão. Porque eu sinto que o senhor é uma pessoa boa. Que o senhor é um homem. Eu me assustei, irmão. Eu pensei que você ia dar uma porrada na minha cara. Porque eu sinto que o senhor vai ser um excelente pastor. Um irmão Galileu. Tá bom, irmã. Então, ó, eu tô atrasado aí, preciso... Irmão. Preciso treinar, irmã. Hoje é segunda-feira. Tá bom? Tá bom, então tchau. Tchau, tá? Na sexta-feira, irmão. Tchau, então. Na sexta-feira eu volto, irmão, pra nós ir. Tchau. Tchau, a porta é ali, tá? Obrigado pela Bíblia, tá, irmão? Obrigado, tá? Depois a gente conversa mais, tá? Tá bom, meu irmão, dá licença, obrigado, viu? Tá. O senhor é muito tecioso. Tá bom, depois a gente conversa. Deixa o endereço, né? Tchau, tchau, tchau.